sabia que várias estrelas internacionais quase vestiram a camisa do Botafogo? Tivemos a negociação frustrada com o Yaya Touré neste ano, tivemos a contratação de Keisuke Honda nesta temporada e algumas temporadas atrás a vinda do craque Clarence Seedorf. Mas esta história de craque internacional vestindo a camisa do Botafogo é algo que a gente vê há alguns anos. Vou falar neste milênio os jogadores que quase vestiram a camisa do Botafogo, que o Glorioso chegou a ter uma negociação. Vamos a mais um vídeo especial aqui no canal do TF. Peço que você já deixe seu like, inscreva-se no canal e compartilhe esse vídeo no seu grupo do WhatsApp favorito. É muito importante que mais pessoas conheçam o meu canal. Aqui nós estamos tendo conteúdos em relação a notícias, a vídeos históricos, aqui tem tudo sobre Botafogo. Você encontrará apenas informações a respeito do Botafogo de futebol e regatas no canal do TF. Conto com vocês. Esse é o primeiro vídeo de uma série. Serão dois. Primeiro com jogadores internacionais e depois com estrelas nacionais que tiveram negociações e quase vestiram a camisa gloriosa. Eu vou começar com uma história que é bem conhecida de Di Maria. Di Maria, entre 2007 e 2008, quando tinha apenas 19 anos e jogava no futebol argentino, quase vestiu a camisa do Botafogo. O atual membro do comitê de futebol, Ricardo Rotenberg, à época, trabalhava na direção, era vice-presidente de futebol de Bebeto de Freitas, fez o famoso mochilão e foi para alguns países aqui do nosso continente. E lá, foi para a Argentina e tinha um menininho lá de 19 anos, perna rápida, habilidoso, e o Botafogo fez uma proposta efetiva para contratar o Di Maria. Ofereceu US$1 milhão, porém, a proposta foi coberta pela equipe do Benfica. O Benfica ofereceu 2 milhões e o Racing Club aceitou a negociação e esse jogador não vestiu a camisa do Glorioso. Então, Di Maria, hoje é uma estrela internacional, joga no PSG, jogador de Copa do Mundo, poderia estar no Botafogo, naquele Botafogo de 2008 do Cuca, hein? Imagine, hein? Aquele Botafogo que chegou à semifinal da Copa do Brasil poderia ter tido o Di Maria. Que pena, hein? Ainda em 2007, outro craque argentino foi dado como certo no Botafogo. O atual técnico do River Plate, Marcelo Gallardo, que atuava no Paris Saint-Germain, ele, segundo um site francês, o Max Foot, estava praticamente acertado com o Glorioso. Mas não foi isso que aconteceu. O jogador acabou não vindo para o General Severiano e não foi o camisa 10 daquele time de 2008. Nossa, hein? Rapaz, o time de 2008 que teve Zarat e Escalada poderia ter tido Gallardo e Di Maria. Que azar, hein? Que azar do Fogão. Mas se a gente fosse recordar lá atrás, tinha a história clássica do Tony Meola, goleiro clássico da seleção norte-americana que quase vestiu a camisa do Botafogo. E por detalhes, não foi o goleiro do título brasileiro de 95. Além disso, tem uma negociação que muita gente não sabe do começo dos anos 2000, que é o Fred Rincón. Ele, que foi clássico na equipe do Corinthians, antes dele acertar com o Santos entre 2001 e 2002, o Botafogo fez uma proposta seríssima para esse jogador e por detalhes ali finais, ele acabou não vestindo a camisa do Glorioso ao invés da camisa santista. A história que me contou foi um dirigente do Botafogo à época. Então, detalhes, né? Pequenos detalhes separaram Fred Rincón de vestir a camisa gloriosa. Em 2012, Seedorf chegou ao Botafogo. Isso fez com que o mercado da bola ficasse louco. Como o Botafogo, esse time aí do Rio lá, trouxe o Seedorf. E vários e vários e vários craques internacionais começaram a ser oferecidos, começaram a ser especulados e tiveram algumas negociações. Vamos a alguns nomes que apareceram na mídia como prováveis reforços do Botafogo. O primeiro foi Samuel Eto'o. É mesmo, o mesmo Samuel Eto'o lá do Barcelona, da seleção camaronense. Em abril de 2013, o site do jornal O Dia trouxe que o Botafogo tinha interesse em contratar Samuel Eto'o, mas o salário astronômico atrapalhava essa negociação. Nenhum dirigente do Botafogo confirmou essa negociação, porém, apareceu esta possibilidade de Samuel Eto'o fazer dupla de ataque ali
com Rafael Marques, jogar com Seedorf. Imaginem! Se você pensa que o Yaya foi o primeiro marfinense que poderia ter vestido a camisa do Botafogo, está enganado. O primeiro foi Didier Drogba. Drogba, que estava no Galatasaray em 2013, estava ali renovando seu contrato, não sabia se iria continuar na equipe turca. E o Maurício Assunção sondou a possibilidade deste atleta vestir a camisa do Botafogo para ser um substituto ali do reinado de Clarence Seedorf, já que o jogador holandês terminaria seu vínculo com o Botafogo em meados de 2014. O Botafogo fez uma, digamos que uma sondagem inicial, mas o Drogba acabou renovando seu contrato por mais duas temporadas com a equipe turca. E essa negociação acabou não acontecendo. E esse fato aconteceu, vou falar para vocês, aconteceu naquela entrevista que eu fiz com Maurício Assunção aqui no meu canal. Ele confirmou, através de Carlos Alberto Torres, o Botafogo teve o nome de David Beckham sugerido. Os números eram gigantescos, né? O Botafogo não teria condições financeiras de arcar com o craque inglês que atuava na MLS. Segundo o jornal Portal Extra e sites ingleses que noticiaram também essa informação, o Botafogo teria que pagar cerca de R$700 mil por semana. Multiplicado por 4, 5, sei lá, daria R$3 milhões por mês. Impossível do Botafogo conseguir pagar esse valor. Mas o próprio Maurício Assunção, naquela entrevista que nós fizemos aqui para o meu canal, ele confirmou que realmente houve esta possibilidade. Torf saiu. O Botafogo estava na Libertadores e queria mais um ídolo. Um dos jogadores que havia sido um dos melhores jogadores da Copa de 2010 estava atuando no Brasil, que era o Diego Furlan. Estava na equipe do Colorado, a equipe do Internacional, e não iria continuar. O Botafogo tentou a contratação de Furlan para substituir Clarence Seedorf. O jogador acabou pedindo quase R$1 milhão. E essa negociação não aconteceu. Furlan foi para o futebol japonês. Dando ao ano de 2013, o Botafogo vivia ali a falta de confiança ainda no Rafael Marques e tentava um centroavante para compor o elenco do Botafogo. O Alvinegro buscou o paraguaio Roque Santa Cruz, jogador clássico, ainda atua, né? O Roque Santa Cruz, ele foi oferecido para o Botafogo, chegou a acontecer ali um princípio de negociação, mas o final não acabou sendo feliz para o Botafogo. Em 2016, o último nome famosão que foi oferecido ao Botafogo foi o do volante Cambiasso. É isso mesmo. O argentino Cambiasso foi oferecido ao Glorioso. As cifras meio que altas, né, deixaram que essa negociação ela ficasse em segundo plano. E esse jogador nem chegou assim a aparecer como possível jogador do Glorioso. E ano passado, essa informação já falei aqui no canal, é exclusiva minha. Em 2019, quando o Botafogo estava buscando jogadores ali para melhorar o seu elenco, o Winfried Boni, outro marfinense, foi oferecido para o Botafogo à época, para o vice-presidente de futebol, que era o Gustavo Noronha. Os valores eram um pouquinho acima daquilo que o Botafogo poderia pagar, e como o clube estava numa crise financeira e o Boni não atuava há algum tempo, esta negociação foi descartada. Então, ano passado, outro marfinense chegou ali a estar na alça de mira do Alvinegro. Esse ano, o Boni está no mundo árabe, tem 2 anos de contrato, então sem possibilidades. A exceção do Tony Meola, como eu falei, foi o único dos anos 90, todos os outros foram deste milênio. Eu quero saber se eu esqueci algum, se por acaso tenha outro jogador que eu não tenha lembrado. Internacionais, galera. Teremos outra lista só com jogadores aqui do Brasil, jogadores tupiniquins que quase vestiram a camisa do Botafogo, que tem cada história bastante engraçada, alguns memes históricos, tem muita coisa bacana em relação a esse tipo de negociações frustradas do Botafogo. E galera, não é só do Botafogo, hein? Se formos fazer de todos os times do futebol brasileiro, nossa senhora, tem alguns aí que, olha, esses nomes que eu falei do Botafogo são pequenininhos perto de outros jogadores que possivelmente poderiam ter vestido a camisa de algum outro rival. Mas coloquem aqui nos comentários se vocês, por acaso, lembram-se de outros nomes. Deem essa moral aqui para o canal do PF. Então, esse foi mais um vídeo aqui no canal do TF, espero que vocês tenham curtido essas negociações que o Botafogo tentou e não conseguiu. O próximo será apenas com jogadores aqui do Brasil, negociações com craques nacionais que o Botafogo tentou nesses últimos tempos. É
um vídeo pra gente passar o tempo e rir um pouquinho, já que precisamos rir nesse momento tão chatinho que estamos vivendo. Então é isso, deixa o like, inscreva-se e compartilhe esse vídeo no seu grupo do WhatsApp favorito. É muito importante que mais pessoas conheçam o meu canal. O Roxinha Feio, o conteúdo do canal do TF, parece que é bom. Eu acho que deve ser mais ou menos, mas eu espero que você curta. Tamo junto, aquele abraço, fui!